o projeto de Cotovio é prova perfeita que há uma compatibilidade entre o solar fotovoltaico e a natureza. Tivemos cerca de 10 meses de construção. Nos 3 meses de maior pico de trabalho, tínhamos cerca de 400 trabalhadores em obra e a maior parte das empresas são portuguesas. Iniciámos pelo site de visita, onde foram identificadas todas as restrições ambientais, hidrológicas, topográficas, até a execução de todo o detalhe necessário para a construção. Toda a implantação do parque é feita em áreas de inclinações até 30 graus. Portanto, um dos maiores desafios foi, a nível HSE, termos todos os procedimentos de trabalho adequados e podemos estar orgulhosos de nunca termos tido um acidente grave durante toda a construção do parque. Foram várias soluções testadas até se conseguir encontrar a solução ótima e ideal, tendo em conta a orografia do terreno. Foi um desafio que foi conseguido com muito esforço e que para muitos era impossível. Resta agradecer tudo aquilo que foi o esforço e o suor para erguer este projeto que estará aqui por vários anos a contribuir para a região, para o país e para globalmente uma humanidade mais renovável.